Noite do Charme e Hip Hop. Alô galera, meu nome é Gilson, tô convidando vocês pra vir no La Ursa na quinta-feira dançar um Black Music. Charme, entendeu? Muito bom, relaxa a alma, dançar a coreografia, curtir a galera. Muito bom, vem aqui toda quinta-feira curtir o Charme aqui no La Ursa. Valeu! Noite do Charme e Hip Hop.